Que você apareceu. Pois é, em cima da hora, 20 horas e 30 minutos, estamos chegando para mais uma live. Quando eu falo assim, estamos chegando, me lembro o Toninho da Caixa. Mas hoje nós estamos aqui com um grande craque do futebol brasileiro, Paraná, direto de Sorocaba. Boa noite, Paraná. Como está? Tudo bem, Zé? Tudo bem, esperando Paraná. Que saia uma boa coisa aí. Ah, muito legal. Eu tenho certeza que esse bate-papo vai ser muito legal. E as perguntas que eu vou fazer, você já respondeu milhões de vezes, mas vai responder novamente. Porque... Mas é bom para a gente não esquecer. É, porque o que que é? A internet é dinâmica, né? Sempre está surgindo novas pessoas. Os jovens também não sabem de muitas coisas, né? E nós precisamos contar para eles a história de um grande ídolo do futebol brasileiro, que é o Paraná. Primeiro lugar, Paraná, nasceu em Cambará, né? Isso. Do Norte Velho do Paraná, a cidade mais bonita que tem. É, na verdade, eu fui para Rolândia umas 3 vezes e sempre passei lá por Cambará. Sempre passa lá, lá o portão de entrada do Paraná. Verdade, a gente para ali, tinha uma lanchonete, ou tem, né? E a gente parava lá para tomar um refrigerante. E o bonito que a gente passa por ali, os colegas todos falam: olha aí a terra do Paraná aí, olha aí a terra do Paraná, legal, né? Com quantos anos você veio para Sorocaba, Paraná? Eu vim em novembro de 54, eu estava com 12 anos quando eu vim para Sorocaba. Que legal. Veio para Daí Sorocaba. meu pai veio trabalhar aqui depois que meu pai parou de jogar. Daí meu tio arrumou serviço para ele aqui, ele veio para cá. E meu pai é nascido em Itu. E daí ele veio trabalhar aqui. Começou a trabalhar no Barbera. Daí o pessoal do Barbera deu uma folga para ele. Acho que era até época de Todos os Santos e Finados, que ele não trabalhava, e ele, daí foi lá buscar nós. Daí vieram para cá. Daí, chegando aqui, eu fui, fomos lá na casa que ele tinha alugado, a mulher tinha alugado a casa para outra. Daí nós fomos ficar na casa do irmão dele, do outro meu tio, que era aqui no bairro Santa Terezinha. Certo. Daí ficamos aqui até o começo do ano, fomos lá para a Árvore Grande. Daí eu praticamente fui criado lá na Árvore Grande, na Grande Árvore. Lá que se deu as primeiras bicudas nas bolas ou não? Não, lá em Cambará eu já jogava. Porque eu acho que fui um dos privilegiados do meu pessoal. Porque o último ano que meu pai foi jogar, ele estava com o joelho machucado ainda e foi jogar em Cornélio Procópio, no comercial de Cornélio. E ele jogava mancando mesmo, daquele jeito. Ele tinha machucado o joelho lá em Jacarezinho. Porque lá em Jacarezinho ele foi 2 anos seguidos jogando lá para a Esportiva Jacarezinho. 2 anos seguidos, ele foi eleito o melhor jogador do Norte do Paraná. Eu sei que ele tinha duas medalhas lá, acho que o Candinho deve ter vendido as medalhas dele, que era a O medalha de ouro. seu pai jogava em que posição, Paraná? Primeiro volante. O Foi apelido craque? dele era Pé de Pena, porque só corria na ponta dos pés. Daí nós lá na Grande Árvore, nós tínhamos uma bola, eu, o Oswaldo e o Antônio Carlos, e o Oswaldo era o melhor de todos nós. Eu tinha puxado meu pai, porque meus tios falavam que juntando o futebol dos quatro não dava nem metade do que meu pai jogava. Olha. Daí lá, como nós tínhamos a bola lá, a gente ia no campo brincar. Daí brincava lá no campo, brincava. Daí começaram a aparecer a molecada lá.
Daí começamos a fazer o time descalço. Daí, em 55, nós fomos disputar aquele torneio do Césio, que o Césio fazia. O nome do nosso time era Vasquinho, porque o seu Joaquim Guaxina emprestou dois jogos de uniforme para nós. Um era o uniforme do Vasco e o outro era do São Paulo. E nós fomos disputar o torneio com os dois uniformes. Que o seu Joaquim falou, leva outro uniforme também, que se quiserem trocar, tem lá. Do time, o outro time tiver igual. Daí nós jogamos e fomos campeões daquele torneio. Isso aí foi em Sorocaba, né? É, aqui em Sorocaba. E daí, depois que nós fomos campeões desse torneio, nós fomos incorporados pelo Santos, lá da Árvore Grande. Campeão, né? Daí o pessoal do Santos cresceu o olho. Daí nós fomos jogar no time do Santos. E eu, em 55 mesmo, estava jogando com 13 anos. Aí um dia eu fui que naquela época as mães professoras faziam a gente que para fazer alguma coisa, já metia na escola da datilografia, para aprender da datilografia, né? Verdade. Que as mães não queriam que fizesse outra coisa, que tinha que seguir a carreira deles. Então eu estou indo lá para a escola de manhã e peguei um pedaço de jornal. Estava jogado em frente ao hotel ali na Monsenhor João Soares. Eu nem lembro o nome do hotel, como era o nome naquela época. E eu peguei o jornal, daí eu estou lendo o jornal lá, daí estava lá. Precisa-se de um menino para trabalhar na gráfica do jornal Cruzeiro do Sul. Olha. Em vez de ir para a escola, eu fui lá no Cruzeiro do Sul, ali na Rua de São Bento. Aí fui lá, falei com o seu Nelson Prada. Falei com ele tudo, daí ele pegou e falou para mim, então já começa amanhã. Daí fui embora para casa. Daí minha mãe chegou e eu fui e falei para ela, falei, não vou estudar, arrumei o serviço, vou começar amanhã. Quase que eu apanhei. Daí eu fui lá trabalhar no Jornal do Cruzeiro do Sul, na gráfica. E lá na gráfica o Daí Sonson, tinha o time de futebol. Daí eu falava para o Daí, deixa eu jogar nesse time. Aí ele falava assim, não, você não pode jogar. Daí você vai machucar aí e o Sanelson vai me mandar embora. Mas daí, eu vim lá da minha terra, lá eu com 10 anos eu brincava com o pessoal nos treinos deles, porque minha avó e minha tia tinham uma pensão em Cambará. Então, eram duas pensões, cada uma tinha uma. E os jogadores moravam nas duas pensões. Aí chegava em sábado, eles iam com aquele famoso dois toques. Desculpa. E eu ia junto com eles. E chegava lá e eu entrava a treinar com eles. Eles todos de chuteiro e eu descalço. E treinava com eles. E o pessoal passava a bola e eu tocava também para eles. Então, eu não tive medo. Daí, lá em Cambará mesmo, fiquei jogando no time de molecada, que era o time do Roberto Bezoso. Roberto Bezoso é hoje o dono do Hotel Bourbon, em Londrina. Tá. E a gente jogava no time. O nome do time era Hei de Vencer. E depois tinha o pessoal mais velho. O pessoal mais velho tinha o 7 de setembro. Que era um time também, que esse já jogava o pessoal mais velho, né? Então eu, de vez em quando, ia lá para o jogo, eles também colocavam um pouco no jogo. Estavam ganhando ou perdendo, mas me colocavam, faltando 5 minutos para terminar, para me entrar. Então eu não tinha medo. Então, daí aqui no Cruzeiro, daí não deixava eu ir jogar. Daí um dia eu estou conversando com o Tito Pandolfo. O Tito falou assim: por que você não vai treinar lá no Amador de São Bento? Eu falei, mas tem amador? Você falou, tenho. E o amador disputa o campeonato da cidade. Eu falei, vamos lá, vamos treinar. Que o Tito era um zagueiro bom. Daí ele pegou e falou assim, não, eu vou com você lá, mas eu não vou treinar. Então, vamos lá. Daí foi. Era uma sexta-feira. Mas eu pedi antes para o seu Nelson, na quinta-feira eu pedi para ele, seu Nelson, eu posso sair amanhã mais cedo um pouquinho?
Ele falou assim, onde você vai? Eu falei assim, vou lá no campo de São Bento treinar. Ele falou assim, mas é só o homem lá. Eu falei assim, não, eu vou treinar com eles. Daí ele falou, que hora você vai sair? Eu falei assim, 4:30. Ele falou, que hora começa o treino? Eu falei, começa às 5. Ele falou, mas não vai dar tempo. Eu falei, não, eu vou correndo até lá. Daí eu saí do Cruzeiro do Sul e fui correndo até lá com o Humberto Reale. Aí cheguei lá, falei, cheguei e perguntei com quem eu falava, daí mandaram eu falar com o Miguel Baiano, daí fui lá, falei com ele tudo. Ele falou assim, não pode treinar, vai lá se aprontar. Aí me aprontei e fui lá para o treino. Aí treinei. E eu acho que enganei eles lá no treino, eu não tinha ido bem. Porque depois eles me convocaram para ir para jogar lá no campo do Estrada. Pediram para mim ir lá para jogar lá no time do Estrada. E falei, tá bom, daí eu vou. Daí eu falei para o Tito, mas não sei onde é. Ele falou assim, não, eu vou com você. Daí eu fui lá. E naquela época o Amador tinha o primeiro e o segundo quadro. E eu joguei no segundo quadro, de médio volante. Joguei, daí terminou o jogo. Eu fui me aprontar para ir embora. Ele falou assim: não, não, vai ficar aí que você vai ficar no banco. Daí eu fiquei no banco do primeiro quadro. E entrei jogar um pouco. Joguei. Daí eles falaram comigo para me inscrever para disputar o Campeonato Amador. No segundo quadro, né? Falei, boa. Daí eles fizeram o meu cartão lá e me puseram com o nome de um japonês. Porque eu não podia disputar, porque eu não tinha 15 anos. Então eles pegavam, me davam o cartão, falava assim, larga na mesa e vai para o meio do campo. Tá bom, então eu deixava o cartão na mesa e ia embora pro campo. E jogava. Daí eu estava quase completando 14 anos. Aí eu já estava falando comigo. Que o pessoal do Barbera queria que eu fosse lá para jogar no time do Tema. Daí eu falei assim, ah, papai, lá aquele time do Tema só tem velho. Ele falou assim, na onde você joga, você tem só velho também. Daí eu falei assim, mas como vai ficar? Ele falou, não, você vai trabalhar lá na fábrica e jogar lá. Falei, então tá. Daí fui. Daí disputei dois campeonatos pro timezão, do Barbera. E por que você tirou? Disputei, eu já tinha disputado um ano pro São Bento, né? E daí fui disputar lá pro Teba. Disputei dois pro Teba, que era a segunda divisão. Ficamos vice uns 2 anos. Daí o São Bento me chamou. Daí fui lá para o Amador de São Bento. Daí fui para o São Bento já ganhando o mesmo salário que eu ganhava no Barbera. E tive que sair do Barbera, né, para ir jogar, certo, no São Bento. Daí estou lá no São Bento. Disputei aqueles 2 anos. Daí em 59 nós somos campeões. Daí eu assinei o contrato, depois do jogo final, eu assinei o contrato do São Bento. Ganhei uma televisão de luva, daí ficou a casa da vilinha do bairro, lá a única casa com televisão. E eu não lembro, quando parava lá, né, acho que eu devia ficar cheio de luva em casa para assistir a televisão. Aí fiquei no São Bento em 62. 62 o São Bento subiu o Paraná, é isso? Foi 62. Então, o que disputava a final é 63, né? Mas era o campeonato de 62. E daí fomos campeões, o São Bento foi. E naquele ano teve uma seleção de acesso, que foi disputar no Peru o campeonato sul-americano. Ah, tá. E eu estava sem contrato com o São Bento. Daí eles me chamaram lá e falaram assim, ó, nós vamos pagar isso aqui para você. Eu falei, não, eu quero isso.
Daí o Fragaparilha me falou: se você ganhar isso aqui, você vai para a seleção. Se não, não. Eu falei: eu quero isso, mas não vou para a seleção. Daí não fui naquela seleção, só foi o picolé nosso. E, se eu não me engano, foi o campeão sul-americano. E eu fiquei fora. Daí apareceu São Paulo, queria me levar. Porque nós disputamos o Campeonato Paulista de 63, e se eu não me engano, nós somos o quarto colocado. Quarto ou terceiro, uma coisa assim. Nosso time estava bem entrosado, né? E daí, 64, o Bazani saiu. O Bazani voltou lá para São Paulo. O São Paulo tinha emprestado o Bazani. O Bazani voltou para lá. Daí apareceu o pessoal do São Paulo aí, queria me levar. E eu não queria ir, porque o Santos também queria. E o Pepe Paranda, vou para o Santos. Mas daí não deixaram, tive que ir lá para o São Paulo. E para mim foi bom, eu fui lá para o São Paulo, eu estava suspenso aqui, que eu tinha machucado um jogador da Prudentina, e o juiz nem me expulsou, eu saí sozinho naquele jogo. Eu dei no cara e já saí. Daí o Palmeiras jogava aqui na quarta-feira. Aí foi que o jogador era do Palmeiras, o jogador da Prudentina. Era do Palmeiras. Daí o Palmeiras fez, que depois eu fui saber, que o Dr. Marins me contou, que o Palmeiras fez de tudo lá para mim ser suspenso. Daí eu fui suspenso 60 dias. Quantos dias? 60? 60. Daí eu não disputei mais aquela final do campeonato. Daí, e aquela época ainda eu namorava a Dona Dulce. Daí nós fomos para a praia. Eu, Dona Dulce e a irmã dela, que era a guarda-costa, e dois irmãos. A Bela. Fomos lá para a casa do Santo Ferreira, lá que o Santo tinha emprestado a casa para a gente. Daí fomos lá. E eu estou lá e eu não lembro o nome do rapaz que foi lá me procurar. Que era para mim vir para Sorocaba, que o São Pedro tinha acertado com São Paulo, que eu ia para São Paulo. Eu estava treinando assim um pouquinho, igual lá na praia, lá corri um pouquinho. Só treinar um pouquinho para não parar mesmo. Daí fui me apresentar no São Paulo. Eu fui na quarta-feira de cinza, fui me apresentar. Daí já fui treinar, fui lá para o Morumbi para treinar. E eu, naquela época, eu já usava tênis. E eu fui de tênis treinar. Tive que voltar por sapato. Daí, treinei naquela quarta-feira. Não sei se foi naquela semana mesmo, na outra semana, daí já foi jogar o primeiro jogo. E diferente de agora, né? Que agora o pessoal vai lá no time e fica 2 meses treinando para depois poder jogar. É, eu cheguei na quarta-feira de cinza, no primeiro jogo eu já fui jogar. Sem ter treinado, segundo. Que ano era? Isso foi em 65. 65. Começo de 65. E daí, se eu não me engano, foi em abril ou maio, saiu a convocação da seleção brasileira para ir para a Europa. E eu fui convocada. Nossa, rápido, tudo rápido, não? Tudo rapidinho. Aí fui para lá, daí não joguei o primeiro jogo, que jogou lá em Portugal, jogou o Rinaldo. Daí, no outro jogo eu entrei. Daí joguei todos os jogos daquela excursão. Nem lembro quantos jogos foram. Daí voltei para São Paulo, porque nós jogamos em São Paulo.
e o time não estava bem, São Paulo construindo estádio, mas mesmo assim, eu ia lá, lutava. Daí, em 66, eu fui convocado para a seleção outra vez. Daí, deu azar lá na seleção, machuquei, nunca vi, tive uma distensão no peito. E depois eu fui viajar mesmo assim. Daí, no último jogo, antes de começar a Copa, nós jogando contra a Suécia, eu fiz uma tabela com o Tostão lá e a bola esquivou. Eu entrei, bati e o cara calçou minha canela. Daí o doutor Hilton Maria América me atendeu e eu falava assim: vamos logo, que eu vou voltar pro jogo. Eu vou pegar aquele filho lá. Daí o doutor Hilton falava assim: não, você não vai, tá aparecendo osso, como você quer ir? Eu falei: não, eu volto. Daí ele não deixou. Daí eu fui atendido tudo e eu fiquei na cadeira de roda. Daí saiu o último corte da seleção. Daí cortaram o Servilho, que era o melhor atacante nosso. E eu já estava esperando que eu viesse embora. E eu fiquei na cadeira de roda. Ficou eu e ficou o Zito. E o Zito estava machucado. E o Zito ficou também. E cortaram o Servilho. Até hoje nós não sabemos por que cortaram o Servilho. Mas eu o Servilho, fora o Pelé, era o melhor atacante nosso. Verdade. Ô, Paraná, aquela época tinha muitos jogadores bons. A seleção fez. Quantas seleções foram feitas para aproveitar para a Copa do Mundo? Foram várias, né? Então, eles foram convocados 45 jogadores. Eram 44, depois o jornalista do Rio trouxe o Amarildo. Daí ficou 45. Eles fizeram muita coisa errada, o pessoal do Rio, porque o primeiro corte que eles fizeram do Paulo Machado de Carvalho. E o Paulo Machado era uma mãe para todos os jogadores, tanto de São Paulo como do Rio. E na seleção ele comandava mesmo. O primeiro corte foi dele. Daí foi o pessoal do Rio tomando conta. Daí o seu Fiola de técnico, eles escalavam todos, eles que escalavam o time. Não deixava o seu Fiola tomar conta. Daí então, jogamos contra a Bulgária, daí ganhamos da Bulgária, um gol de falta do Pelé e outro do Garrincha, e depois perdemos para a Hungria. Perdemos para a Hungria, depois teve um jogo contra Portugal. Daí nós estamos no departamento médico lá, o seu Fiola entrou. Entrou, começou a conversar. Daí ele pegou e falou pro Zito. Ele falou assim: o pessoal agora falaram para mim que é para mim tomar conta do time. Porque ele não escalava, quem escalava era o pessoal do Rio. Daí o seu Fiola: agora eu estou procurando quem vai querer jogar. Daí o Pelé falou assim: eu vou, com o meu joelho machucado mesmo. Daí eu falei assim: eu também vou. Aí a minha velha falou assim: não, você não dá para ir, você vai estar com os pontos na perna. Falei: Mário, você faz uma cobertura aqui para mim e eu vou para o jogo. Daí fui para o jogo também, daí nem pensamos em. Nem pensava em se arrumar para ir para o jogo. Naquela bagunça do vestiário lá, eu coloquei a meia e fui pro jogo. Que maravilha que eu fazia cobertura, nada. Fui pro jogo. E a primeira bola que eu disputei com o Coluna no meio do campo, o Coluna deu em cima dos pontos. Brincadeira. Naquele tempo não trocava e o Pelé já estava machucado. Ele levou outra pancada no joelho. Daí ele foi para o ponto esquerdo e eu vim pro lado direito. E o Jairzinho foi lá pro meio. Aí não deu, o time de Portugal era melhor do que o nosso. Daí foi aquela derrotada, né? Daí eu sei que quando chegamos na cidade que nós estávamos em Lim,
Eu fui o último dos jogadores que desci do ônibus. Eu deixei para tomar banho lá no hotel. Né? Desci do ônibus, daí o jornalista que não gostava de mim lá veio cumprimentar. Diz que eu tinha sido o melhor jogador nosso. Ai, dei-lhe um soco no queixo. Daí me liguei de tudo, né? E tudo que eu fazia, ele metia o pau. Então, já dei nele e já saí. Daí o Carlos Nascimento veio, pô, essa mulher que vai fazer isso. Daí já deu o safadão dele também, já cheguei. Daí ele falou para mim, falou assim, não precisa mais esperar a convocação para a seleção. Eu falei assim, não, eu nem quero. Eu prefiro ficar jogando lá no meu Santos, lá do que jogar aqui. Porque eu tinha jogado no Santos aqui no jogo lá na Vila Barão. Foi contra a polícia militar. Aí eles passaram o rádio lá para o Rio, para a CBF, que eu tinha, era a CBD aquela época, que eu tinha jogado pro time daqui. Então, quando eu voltei lá, já levei dura, né? Complicado, né? Aí foi bom. É. No São Paulo, daí eu fui campeão em 70, 71. Gostei, senti um pouco do campeonato de 67, que perdemos para o Corinthians, que se a gente ganha do Corinthians já era campeão. E nós estamos ganhando, o jogo está no finzinho do jogo lá. Fizemos uma falta. E a bola caiu na mão do Balto Zuzu. Daí o Zuzu, joga a bola fora. Daí o Armando Marques, seu Ademir. Aí o Zuzu, joga a bola fora. E o Zuzu não jogou. Daí ele deu a bola na mão do Clóvis Pinduca. Daí o Clóvis meteu lá para dentro da área a bola. O Thales subiu atrás do Nenê, que nós estávamos com 10, né? E o Benê entrou para chutar e errou o chute, fez o gol. É. Empatou o jogo. É, hoje é tentado, mas eu sofri. É. Daí vamos ter o Thiago, daí a choradeira. Daí eu falei pro Zuzu, por que não jogou a bola fora? Daí ele falou, se é seu jogo, ele me expulsa. Eu falei, Valter, se ele expulsa você, a gente acaba o jogo. Porque vai todo mundo em cima dele, acaba o jogo. Naquela época não tinha esse negócio do juiz acrescentar 10 minutos de jogo. Não acrescentava nada. Daí terminava o jogo. É, para eu lembro que o gol do Lorival. O gol de São Paulo foi do Lorival. Lorival. De fora da área. Chegou uns amigos nossos aqui, vamos dar uma boa noite para eles aí. Luiz Antônio Correia, muito boa noite a todos. Esse é o nosso árbitro da Federação Paulista de Futebol. Lázaro Monte, que você esteve aqui na TV Verde junto com ele também. Boa noite, Cícero e Paraná, um grande abraço, é o Lázaro Monte. Vamos ver aqui, esse nosso amigo aqui é lá do Paraná, Raul Paulino. Paraná falou que veio para Sorocaba em 54 e que seu pai jogou lá. Quem era o pai dele? Quem que era seu pai? Seu pai jogou no Paraná, né? Em São Paulo não jogou. Meu pai, eu tenho uma fotografia em casa lá, meu pai jogou no... Ele trabalhava na fábrica São Pedro, que tinha em Itu, que meu pai é ituano. E ele jogou no time da fábrica de Itu. E naquela época, o celeiro de futebol do estado de São Paulo era em Avaré. E ele jogou na Avaréense. Depois da Avaréense que ele foi para Cambará. E o time que ele foi lá em Cambará foi para Operário. Certo. O Operário do Cambará. E acho que nessa época que ele foi para Operário, que deve ter conhecido a Dona Maria, minha mãe. Para lá, vamos ver mais aqui, pessoal. Aqui, ó. Porque... A Edjane também mandando um boa noite. Esse nosso amigo São Paulino, Ildo Fosso, também, pede para ele comentar o quê? O Jair Marinho, abraço do tricolor dele.
Pedro para ele comentar os pega com o Jair Marinho. Você teve muito pega com o Jair Marinho, Paraná? Não, eu e o Jair Marinho, a gente estragava a bola. Mas nunca um machucou o outro. Nós estragava a bola. Porque toda a jogada era dividida. Então, só acabando de falar. Meu pai daí foi para... E eu nasci em Cambará, que ele, eu jogava no Operário. Ele jogava. E minha mãe era professora lá. E ela dava aula lá. E depois nasceu o Paulinho, onde nasceu o outro meu irmão. Meu pai foi jogar na Ourinhense. E deve ter jogado só um ano em Ourinhos. Porque daí ele foi para Jacarezinho. Daí em Jacarezinho nasceram o Antônio Carlos e a Deucélia. E depois que ele machucou num treino lá no, na esportiva, machucou o joelho. Daí ele foi para Cornélios, com o pessoal de Cornélios levaram ele, mesmo mancando do jeito que ele estava, ele foi para Cornélios. E daí em Cornélios nasceu outra minha irmã, a Eleuza. Cornélio Procópio. E eu, nessa época, para começar o primário, eu vim para Cambará. Eu fiquei lá com a minha avó. Então, por isso que eu ia nos treinos no sábado junto com eles. Porque no sábado eu não entregava a marmita para minha avó, então eu dava para ele. E depois minha mãe veio, que meu avô tinha pensão ali, tinha um monte de casas ali. Daí minha mãe veio também, minha mãe e meu pai vieram. Daí meu pai ficou trabalhando lá com o japonês, lá, carregando saco de feijão, naquela época. Daí que meu tio veio jogar aqui no São Bento. Daí meu tio falou com ele. Meu tio foi lá buscar um documento lá, assinatura da minha avó, que meu avô já tinha falecido. E daí falou com meu pai: Vanilde, vamos para lá, daí a gente arruma um serviço para você lá numa fábrica lá. Se aluga uma casa grande, eu vou morar com vocês, que eu estou cheio de morar em pensão. Porque o pé de chuva era nômade, né? Jogava tudo quanto é lugar. Então, daí que nós viemos para cá. E tá, meu pai, 2 anos seguidos, foi eleito o melhor jogador do estado do Paraná. Se não me engano, com 47 e 48, na Jacarezinho. E daí, lá em Cambará, já tinha nascido o Dimas. Depois, que eu e o Dimas somos os dois cambaraenses. Depois, aqui em Sorocaba, daí nasceu o Candinho. Grande Candinho. Então, o Candinho é o caçula. Candinho é o caçulinha nossa. Ô, Paraná, você passou pelo Londrina também, né? Daí, quando eu saí lá de São Paulo, eu fui para... Eu ia parar de jogar, porque eu estava estudando e eu queria me formar em administração. E daí, lá no São Paulo, arrumou uma briga lá com o Telê, né? E o Telê não queria que eu e o Toninho Guerreiro jogassem. Daí, o Toninho foi lá para... Foi para o Operário de Campo Grande. E o Operário veio jogar em São Paulo. E eu fui cobrar o Guará, que o outro ponto esquerdo jogava em São Paulo, que eu tinha emprestado o dinheiro para ele. E eu fui lá cobrar o Guará. Daí cheguei lá e tinha ido treinar. Mas daí conversei com o diretor da Francana, do Operário Campo Grande. Ele deu farina. Daí, conversando com ele, aí ele pegou e falou para mim assim: eu sou de Londrina, mas eu moro em Campo Grande, e sou diretor lá do Operário. Tu não quer jogar com a gente? Eu falei assim: ah, eu não quero jogar. Eu já vou parar de jogar. Isso foi em 74. Daí eles chegaram do treino. Aí estava o Dia de Lameira, estava de técnico. E ele tinha levou o Nenê,
Toninho Guerreiro, o Guará, esses três eram de São Paulo, tinha levado para lá. Aí eles começaram, fizeram eu almoçar com eles, eu almocei com eles. Eles, vão para lá, vão para lá. Ah, eu não vou jogar, não quero jogar mais. Aí encheram toda a paciência, daí eu fui com eles. E assinei o contrato até o final do ano só. Eram poucos meses. Daí eu já tinha vencido o contrato, o Operário foi jogar em Curitiba, contra o Colorado. Daí eu conversando com o Nenê, eu falei com o Nenê, falei assim, ah, eu vou com vocês. Daí depois, na volta, depois eu vou embora. Daí fui com eles lá. Daí joguei, depois do jogo assinei contrato com o Colorado. Daí fiquei um ano no Colorado. Paraná, espera um pouquinho, você vai continuar com essa história. Eu fui buscar um amigo seu lá em Londrina para conversar com você, ver se você lembra dele. Vai entrar aí, ó. Aí, olha aí, Cristiano. Paraná. Tá bom, velho? Tudo bem? Ô, Paraná. Esse é meu Carlos Alberto, é meu artilheiro lá do Londrina. Ô, Paraná. Tudo bem? Boa noite. Boa noite a todos. Tudo bem. Tá bom, cara? Você está com a cabeça melhor que a minha. Eu joguei com ele lá em Campo Grande também, viu, Cícero? Jogou eu lá sei também. Que você jogou lá. E essa história foi toda a verdade, porque estava o Nenê, até eu morava no hotel com o Nenê lá, rapaz. Só que o Paraná era outro patamar, né? Ele era outro patamar, Paraná. Tá bom, Carlos. Prazer falar com você, Paraná. Sabe que eu sou o seu admirador, né? Muitos anos. Ô, Cícero, eu tô até meio emocionado. Eu posso contar uma história dele aqui do Paraná? É aqui em Londrina? Fica à vontade, mas fica à vontade mesmo. Meu, vocês eu tinha lá 20 anos, né? 20 anos. Aí veio do Corinthians, vieram eu, Paulo Rogério, Marco Antônio, do Corinthians. Aí vieram Arengue, Raimundo, Dessa Portuguesa. E eu morava no Hotel Monções, que era um hotel pequeno, simples, mas aconchegante. E o meu quarto não tinha nem banheiro, Cícero. Aí eu fui treinar, o Paraná vai para onde? O Paraná vai para casa, ele estava no hotel. Aí eu falei assim, qual hotel? Aí ele falou assim, Hotel Bourbon. Eu fui lá, eu falei, mas como é que esse cara mora aí e eu moro aqui? Aí primeiro que ele era amigo do dono do hotel. De PR, Doutor Zé Roberto era o goleiro nosso no tempo de criança. Não, então, mas o hotel que ele morava, eu falei, eu quero morar aí também. Ele falou assim, você vai morar aqui, você joga na seleção brasileira, moleque. Mas eu fui para lá porque ele era meu amigo. Não, ele moleque, é meu amigo, Paraná, muito Paraná, é porque você jogava muito, você merecia, né? Sabe? Olha, o Paraná e o Toninho Guerreiro. O Toninho Guerreiro foi rápido também, porque lá em Campo Grande, eu também cheguei a jogar com eles, né? Mas era muito rápido. Eu também fiz contrato de 5 meses lá. Enfim, mas o Toninho Guerreiro e o Paraná era acima da média. Hoje era a seleção brasileira disparada, sabe? Assim, à vontade, sabe? Que hoje, essa politicagem, essa história que o Paraná contou aí, com certeza é verdadeiro, porque o Paraná também nunca foi de ficar quieto, nunca foi, sabe? O cara... político, ele foi firme, né? Ele sempre falou a verdade, né? E às vezes no futebol naquela época, quem falasse a verdade, né, os caras afastavam mesmo. Mas sou seu fã, Paraná. Muito feliz de estar aqui com você, Paraná. Tá bom. Será que vai ter alguma coisa no final do ano? Ah, tem que passar essa pandemia, né? Negócio de máscara, Paraná. Eu acho que sem vacina é difícil a gente reunir aí 50 pessoas, né, Paraná? É meio complicado, viu? Né? Se passar a pandemia, dá para fazer, senão eu vou deixar para o ano que vem. Eu estou em casa desde o dia 11 de março, meu. Trabalho em casa e quando saio é com todos os cuidados, mas assim, 30, 40, 50 pessoas está proibido para lá, não pode, né? Eu acho que a saudade é muito, mas vamos deixar para outro ano, né? Na inauguração? É. Deixa eu contar uma melhor. Daí vai jogar Londrina e Curitiba. Quem que era? O Danilo, que era o técnico, né? O nosso técnico?
Não era o Gerson dos Santos? Gerson dos Santos? Gerson dos Santos. É. Daí tá bem, Parará. Então, você está melhor do que eu. Daí ele pegou o Gerson e falou assim: tem que tomar cuidado com o Verdão lá, porque o cara levanta a bola na área. Ele ganha toda a bola de cabeça. Na cabeça. Aí eu peguei e falei assim: não, pode deixar ele para mim, que eu vou ganhar todas ele. Pois é. Então, o Paulo Rogério ficou olhando para mim. Para aí ele veio, o Paulo falou, eu falei assim: que negrinho petrobulante, com aquele tamanho dele, dá metade do Verdão, como ele ganhar do Verdão? E o Verdão não conseguiu cabeçar nenhuma bola. O Parará largava a bola, Cícero, e encostava nele, segurava, encostava, né? E ganhou todas, foi legal. O Parará, o Paulo Dani. Então, daí no coração do estádio. O Paulo Dani? O Paulo meu ponta direita. Ah, tá. Isso jogou muito também. Jogou muito. Briguei com o Tele no São Paulo por causa dele. É, Paraná? É. Nós fomos jogar em Barretos, lá no jogo amistoso. Daí, finzinho do jogo, eu cruzei uma bola para ele para fazer o gol e ele perdeu o gol. Daí eu fiquei no campo. Eu fui considerado o melhor jogador em campo lá e o pessoal ficaram me entrevistando. Daí eu tô descendo pro vestiário. Daí tá o Dalora e o Tele conversando. Aí o Tele falou assim: a gente traz esses filhos aí para jogar. Você viu o gol que o cara me perde lá? Não dá para jogar no São Paulo um cara desse. Daí eu peguei e virei para ele e falei assim: filho, não. Aqui não tem nenhum filho seu. Falei para ele. Daí foi a briga, né? Daí o Dalora se doeu também. Daí eu já xinguei ele. Daí o Dudu veio me entrevistar e eu falei umas verdades lá que o pessoal de São Paulo não gostava. Daí o Dalora chegou para mim e falou assim: eu convoquei os jornalistas lá para você falar que não falou nada. Eu falei assim: como que eu vou falar nada se o Dudu gravou? Daí ele pegou e falou assim: não, o Dudu falou que apaga tudo aquela fita. Daí eu cheguei lá na porta da imprensa lá, eu peguei e falei assim: tudo que eu falei é verdade, não tem mais nada para falar com você. Daí, como que eu ia falar mentira? Não podia falar. Daí o Tele foi na reunião dos diretores lá e foi falar para os diretores que ele queria. Ou ele ou eu no São Paulo. Daí o Sofiola disse que virou e falou assim: de todos os jogadores que nós temos no São Paulo, o único homem mesmo que nós temos é só o Paraná. Daí o Tele disse que pegou aquele rádio dele, meteu embaixo do braço e foi embora. Daí pediu acordo do São Paulo. Daí voltou na outra época depois, daí eu já não estava mais lá. Daí acho que ele melhorou muito depois daquele lá que eu falei, porque daí acho que ele pensou, viu, que ele estava errado. Paraná e Carlos Alberto Garcia, o Fião passou por aqui também, olha lá. Jogamos junto no Londrina. O Fião jogou. Campoeiro, jogamos com o Fião lá em Londrina também. Um abraço pro Fio, ele é meu compadre. Abraço pro Fio também. Então, na inauguração do Estádio do Café lá, daí que eu não treinava com eles em sábado. Em sábado eu ia para a universidade e eu não treinava com eles. E eu sou daquele até hoje. Eu não vejo jogo na televisão, não escuto jogo no rádio. E lá também, nunca ouvi comentário de jogo nenhum lá. E daí teve um jogo lá contra o Flamengo. Aí fizeram o pênalti do Carlos Alberto. Aí ele pegou a bola. Aí eu falei assim: me dá aí a bola. Ele falou assim: eu vou bater. Eu falei: quem vai bater? Você não bate? Daí ele me deu a bola. Ganhava a televisão, Cícero, a televisão. Olha só. Daí eu peguei a bola,
Daí o Raimundo tá no banco. O Raimundo era o quarto zagueiro, que tinha jogado português de esporte e estava lá com a gente. É isso Daí o mesmo. Raimundo pegou e falou assim: Ó, a televisão é minha. Eu falei: Tá bom. Aí bateu o pênalti, eu fiz o gol, tudo. Daí, depois terminou o jogo. Na entrevista daqui, entrevista dali, daí o cara falou que eu tinha ganho uma televisão Fiuk. Daí, depois eu fui para casa, cheguei lá para a dona Dulce e falei assim: E agora? Eu falei: O que que foi? Eu falei: Disse que tinha uma televisão no jogo para quem fizesse o primeiro gol. E agora? O Raimundo pediu a televisão e eu dei para ele. Aí falou assim: Ah, mas já tem uma televisão aqui, não precisa de outra. Deu a palavra, Daí né? dei a televisão para o Raimundo. Mas ganhei tanto prêmio naquele jogo lá, e eu não sabia que tinha toda essa premiação. Foi mesmo. Não, mas o Paraná merece, viu? Você Mas merecia, merece. agora a melhor premiação que eu tenho é que eu vou para lá, para Londrina, enquanto todos eles lá. Muito respeitado, é, mas Paraná. É, pena que todos os anos a gente está perdendo um ou dois lá, mas mesmo assim. E esperamos que os outros que jogaram lá também, quem puder ir, para comparecer nos eventos lá. E a melhor coisa que tem é isso daí. Ô, Cícero, assim, ô, Cícero, Se não o tiver essa Paraná. amizade assim, daí não vai ter mais nada. É, então, assim, a oportunidade, a honra, né, o orgulho de ter jogado, conhecido o Paraná na intimidade, e por ele ser. Ele é isso que ele está falando, Cícero, sempre foi. É verdadeiro, coração firme, sabe? Um ser humano maravilhoso, sempre ajudou o outro, sabe? Sempre humilde, até às vezes em demasia, sabe? Pessoa humilde em demasia é ele, porque ele jogou muito mais do que ele pensa, jogou muito mais do que ele pensa. Né? E na época também, talvez, as pessoas valorizavam tanto ele, e ele, né, talvez, por exemplo, jogou a Copa do Mundo ele sendo assim. Imagina se ele fosse, sabe assim, mais tranquilo, ouvisse mais as pessoas. Ele tinha estourado mais ainda, embora eu acho que o que ele fez é o máximo do profissional. Então, Paraná, você sabe que tem a nossa admiração aqui em Londrina, a cidade inteira gosta dele, fala dele até hoje. Eu, assim, vixi. E ainda mais eu que joguei com ele, então, nossa senhora. Ele me ajudou muito, sabe? Porque eu era muito atrevido. E lá em Campo Grande mesmo, foi uma experiência para mim. Eu fiz tudo errado lá, sabe? Tudo errado. Então, aqui ele me endireitou, sabe? Me colocou assim, só o jeito dele, a conduta dele, sabe? Já deu para eu levar mais a sério. Aí eu consegui alguma coisa por causa realmente de pessoas como o Paraná, isso. Eu só tenho que agradecer a ele também. Mas a melhor coisa que aconteceu para mim em todo o futebol é a amizade que eu fiz com todos vocês, É verdade, é. companheiro, adversário. Essa foi a melhor coisa. Então, aconteceu uma coisa com o Dudu do Palmeiras. Ah. Nós estamos jogando junto no Milionários. E eu fazia o meio de campo com o Dudu. Daí o pessoal de Barra Bonita, e eu já estava trabalhando aqui em Sorocaba, o pessoal foram lá falar comigo para ir jogar em Barra Bonita, na terceira divisão. Daí o homem falou assim: Ó, eu trouxe isso aqui, ó, tem tanto aqui assim, vou me dar para você. Aí eu falei assim: Ah, eu não vou, não quero jogar mais. Daí a dona Dulce falou para mim assim: Como você não quer jogar mais? Se você não for para lá, você vai jogar a mesma coisa, que todo domingo você vai jogar. Daí o homem virou e falou assim: Ó, eu dou mais esse tanto para você aqui, porque eu tive. O Dudu falou comigo. Daí eu falei: Quem o Dudu falou? Ele falou assim: Não, eu fui atrás do Dudu lá, para o Dudu ir lá jogar com a gente. O Dudu falou assim: Não, eu não posso ir. Leva o Paraná lá para jogar com vocês. Daí o homem disse que virou para ele e falou assim: Mas o Paraná é ponta esquerda. Aí ele falou assim: Não, o Paraná que joga no meio de campo comigo. E ele que equilibra o nosso time. Daí acertei com o homem, só para ir jogar. O homem me deu uma mala de dinheiro. E daí eu ia jogar. Daí eu
no sábado que eu não trabalhava, sábado eu viajava para lá. Ou senão, quando ia jogar aqui por perto, eu ia de carro, por isso que eu encontrei você lá, Cícero. É verdade. Aí também te liga. Verdade. Porque eu fui de carro. Eu ia encontrar com eles no lugar que ia jogar, quando fosse aqui perto de Sorocaba. E eu joguei dois campeonatos lá. Inclusive, saí porque nós jogamos, fomos jogar em Leme. O time tinha sido campeão da chave. Tinha sido campeão e nós fomos jogar em Leme. E começamos o jogo que a gente fazia. Começou o jogo e já fizemos 1-0. Daí o goleiro nosso entregou dois gols. Terminou o primeiro tempo, já entrei no vestiário, já entrei brigando. Daí voltamos para o segundo tempo. Daí perdemos o jogo. Foi lá em Leme esse jogo. Tinha 3 de Sorocaba, inclusive meu irmão. Estavam jogando lá. E daí terminou o jogo lá, os caras ficaram me entrevistando. Né? Perdemos o jogo 3-1 e eu fui considerado o melhor jogador em campo. Daí eu estou conversando com os caras. Ah, voltei no vestiário, não tinha nenhum diretor no vestiário. Eu queria bater nos jogadores. Daí saí de lá, peguei meu carro e vim embora. Larguei os 3 de Sorocaba lá. Mas não vou nem levar eles. Depois que eles foram em casa conversar comigo, daí eles falaram o que tinha acontecido. Diz que o homem tinha oferecido pouco de bicho para eles. Daí eles falaram assim, ah, não dá para ficar campeão. O homem não quer pagar nada. Daí depois eu fiquei sabendo que o homem ofereceu para eles. Dava tanto de dinheiro e dava uma casa para cada um lá. Daí eu falei pro Tuca, mas Tuca, e por que não aceitaram? Ele falou, vou pegar casa lá em Barra Bonita. Eu falei, Tuca, pô, se você não quiser ficar com a casa, você vende, você não se aluga. Por que não pegou? Não, ninguém quis aceitar. E daí entregaram o jogo, o campeonato, por causa disso. Daí eu ainda fiquei conversando com eles, ainda joguei com o Tuca aqui. No campeonato varziano aqui em Sorocaba, 94, eu com 42 anos, ganhamos o campeonato e eu fiz o gol do jogo. O jogo começava 10h30, 10 até 10h30, naquele solão. E terminou aquele jogo lá, eu me apontei e saí, fui para Santos ainda para jogar no time do Luciano, com 42 anos. E depois tive o prêmio. Eu fui eleito o melhor jogador da Várzea, com 42 anos, veio até dos Durinhos. Imagina! E a única coisa que eu não senti é que o Candinho não jogou comigo. O Candinho estava jogando, né? Senão ele tinha jogado junto comigo no Coral. É. Legal, sim. Mas que legal. Pra, aí tem um corintiano e um São Paulino aí, é isso que é legal. Não. Não ficar brava, né? Não. Eu saí com a roupa do São Paulo, porque eu pensei comigo, que eu tenho uma filha que é daquela fanática pelo São Paulo, né? Inclusive vai lá assistir o jogo, tudo. É ali o neto da minha irmã, que também. Gosto de jogo. Assessor. Cícero, licença. Se o Paraná jogasse São Paulo hoje, viu, Cícero? Se o Paraná jogasse São Paulo hoje, o pato no vestiário apanhava todo o jogo dele. Todo jogo ia apanhar. Não é só o pato, não. Bastante ia apanhar lá, viu? Vamos parar lá, viu? Outro dia eu conversando com o Gerson. O Gesto Papagaia. É. Daí o Gesto pegou e falou para mim assim: pô, você devia jogar junto com o Adriano. Eu falei: por quê, Gesto? Porque do jeito que ele faz, você batia dele. Mas é assim mesmo. Que bom você me ter disso daí. Calma aí, Carlos Alberto Garcia. Tá com pressa, calma aí. Deixa eu perguntar um negócio. No tempo de São Paulo e Corinthians, vocês jogaram contra ou não?
Não, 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 eu creio. não. Não, eu estreio. Eu conheci o Carlos Alberto em Campo Grande, eu já tinha saído de São Paulo. Eu estreiei em 72. Eu era juvenil em 72. Aí fui para Teresina, o Pará vai lembrar. Tinteiro, Murilo, Yeah. só que esse cara. Marinho, O Toninho, Derivaldo, Sima, Goleiro, esses caras. Aí, em Toinha. 74, isso. Aí fui para Campo Grande, aí encontrei com o Paraná. Aí, em 75, eu fui para o Saad, o Paraná já tô, acho que foi para outro lugar. Aí, em 76, que eu tive a sorte de novo de encontrar o Paraná aqui. E o Paraná jogou muita bola aqui, hein? Nossa, jogou muita bola. E vocês disputaram o campeonato todo aí pelo Londrina? O Paraná. É só o primeiro semestre, né, Paraná? Não, disputamos o Campeonato Paranaense e o Brasileiro. Não, então, Não mas sei se eu fui foi junto. embora. Eu fui embora, em julho eu fui embora. Eu joguei com o Paraná. Você... Eu voltei para o Corinthians em 76. O Paraná ficou. O Paraná E ficou. nós fomos jogar aí contra o Cruzeiro. E. Foi o último jogo do campeonato, Londrina e Cruzeiro. Então, essa eu não fui, né? E se a gente perdesse de 1-0, classificava Portuguesa de Esportes. E nós fomos lá. E eu, com aqueles lançamentos feios que eu fazia lá, eu deixei o Willian 3 vezes na cara do gol, ele e o goleiro. E o Willian perdeu os gols. Nós perdemos o jogo de 1-0. Então, desclassificamos o Cruzeiro e classificou a Portuguesa. Ah, tá. Esse eu não tava, não. Esse eu não tava. Daí, eu fui jogar com Milionários, fui jogar em Lins. Daí, encontrei um velhinho que veio falar comigo lá. Daí, ele pegou e falou assim: "Mas eu xinguei você, mas xinguei. Xinguei de todo jeito." Eu falei: "Por quê?" Ele falou assim: "Não, você foi jogar com o meu time lá contra o Cruzeiro e você matou o jogo do meu time. Você ganhava tudo no meio de campo." É, isso é verdade. E depois Aí de voltou a veterano. jogar, porque eu desde pequeno sempre joguei no meio de campo. Então, igual aconteceu no São Bento. Fui parar de ponta esquerda, porque o ponta esquerda era o Nelsinho que jogou no Corinthians. E não tinha concentração nada e o Nelsinho não veio no jogo. Nelsinho não veio, aí o técnico chegou para mim e falou assim: "Vai na ponta esquerda." Boa. Eu queria jogo, não queria saber posição. Eu queria jogo. Daí eu fui, e como ajudava o meio do campo, daí fiquei. Daí não saí mais. Oh, Aí depois de veterano, vocês se só voltei a encontraram jogar ou na não? minha, depois eu fui jogar na várzea. É Paraná. Depois de veterano, vocês se encontraram várias vezes, Carlos Alberto Garcia e Paraná? Se encontraram? Não, Só nos porque... encontros aqui. Só no encontro, né, Paraná? Que começou os encontros aqui há uns 6 anos atrás, É né? só Encontro, no né, Paraná? encontro, só. A gente não jogar junto. Porque É. depois que o Toledo morreu, eu também parei de ir no Milionários, né? É, Daí daí não fui também mais. cada Então um. daí não encontrava mais ninguém. Ah, essa Mas muito fase legal. depois que para jogar futebol, aí cria os filhos, cada um segue uma vida. Agora quem tá querendo se ver de novo, né, Paraná? O Cícero, você não vai precisar do caçula? Não, né? Hoje não, né, Cícero? Como? Você não precisa do caçula? Ah, o Candinho Na foi semana que vem. assessorar você aí, ô, Candinho, ó. Nós Na vamos fazer semana uma que nova vem. com ele. Agora com o seu neto colocando ele no ar, porque daí a voz dele vai sair boa. Viu, Carlos? Oi. Foi jogar Sobento e Marília, que eu depois de Franca, que eu saí de Londrina, fui para Franca. E Ah. depois de Franca, vim para Sobento. Nós fomos jogar em Marília, daí era a linha de zaga, Betão e Renatão. Vixe, Maria. Daí começaram a bater no Candinho, eu fui em cima dos dois. Falei assim: "Se vocês baterem mais uma vez no meu irmão, eu vou bater em vocês dois aqui." Lá em Eu Marília, acredito. isso. Eu Daí acredito estava que 1-0 para Marília. Aí fiz 3 sabendo do Candinho, lá o Candinho fez 3. E eles não deram mais no Candinho.
Daí fez o quarto. 4-1, nós ganhamos o jogo lá. Quem foi? Você lembra o ano ou não? 78. Ah, tá. Essa época eu estava no Vasco, eu lembro disso. Renatão e Betão. Ficaram com medo de mim. Eu, com todo esse tamanho meu, eles tinham medo. É, o Paraná é famoso. Paraná enfrentou Portugal com 12 pontos na perna, brincadeira. Eu vi a história. Eu falei que essa live tinha que ser 10 horas. A história dele é muito bonita. 10 horas de live. Eu falei que nós vamos invadir a madrugada hoje. Tem mais jogador aí que vai querer entrar aí hoje. Aí, ó. Não, viu, Cícero? Ô, Cícero, eu tô com meu Zeto aqui. Estou no quarto lá. Mas tá joia, então, Carlos. Obrigado por participar com a gente aí, então, tá bom? Paraná, um beijão, Paraná. Te amo, Paraná. Um abraço, Carlos. Tudo de bom. Um abraço. Um grande abraço, Carlos Alberto Garcia. Um abraço a todos Garcia. Aí. Tá, abraço, irmão, tá aí. Todo mundo. Beijão, Cícero. Obrigado. Que legal, né? Reencontrar um amigo que jogou lá em Londrina, né, Paraná? Muito legal. É. Né? Mas o... Viu, Cícero? Eu sofri aí da Betiniga. Você jogou aqui. Eu vi você jogar aqui. Não, mas eu sofri aí. Eu fui jogar com o São Bento. Barra Bonito, você jogou com o São Bento aqui? Joguei um jogo amistoso. O central era o Soco. Ah, o Soco Pereira. E eu, centralmente. Como eu apanhei, viu? Aqui como não teve jeito. Mas apanhei e dei também. Tá sumindo, André. Isso aí, então, foi antes de você ir para o São Paulo, então? Antes de ir para o São Paulo. Joguei para o São Bento aí. Um jogo amistoso. Eu lembro que o Soco era o zagueiro central. Mas eu lembro dos outros. Eu lembro dele porque nós brigamos muito. O Soco, grande amigo nosso. Deixa eu ver aqui, tem mais aqui. O Marcelo Teto, Paraná. Diz que você é vascaíno, Paraná, é verdade? Eu sou vascaíno. Sempre fui. Eu tenho o nome de Ademir, porque meu avô que pôs, por causa do Ademir Menezes. Mas então, Paraná, hoje um bate-papo muito legal hoje, que participou aí o Carlos Alberto Garcia, o Paraná, né? Até as perguntas que nós tínhamos aqui até já foram todas respondidas. Mas eu tenho uma curiosidade, quando o São Bento subiu para a primeira divisão, vocês decidiram o título contra quem, o Paraná? Um amigo aqui falou que era um time, eu estou achando que é outro. Mas você vai matar a charada aí. Contra o América de Rio Preto. Ah, tá. No primeiro jogo empatou lá em... O primeiro jogo empatou lá em Rio Preto, depois empatamos aqui, e a final foi no Pacaembu. Daí ganhamos deles na prorrogação. Ah, tá. Daí o São Bento subiu para a primeira divisão, né? Daí subiu. O Paraná, na verdade, ficou no profissional do São Bento há poucos anos, né? Logo você já foi para o São Paulo, né, Paraná? Eu subi em 60, joguei 4 anos aqui no São Bento. 4 anos? 4 anos. Daí você foi para o São Paulo em 65? 65 eu fui para São Paulo. Mas que carreira rápida. Jogou um ano e já foi para a seleção brasileira. Brincadeira, jogar com o Pelé. É, 3 vezes. Bom, já tinha jogado contra ele, né? Você estava naquele jogo que São Paulo ganhou de 4-1 do Santos? Não, né? Ah, não, esse ano você não estava ainda. Foi em 63. Não, esse jogo foi em 64. 64, né? É, esse foi 64. Tem um amigo nosso lá de Maceió, o Casão, ele lembra que jogou com você no time do Milionários, o Edel Casão. Está mandando um abraço para você. É um abraço para todos que estão mandando para mim, um beijo para eles. Estou em Sorocaba, quando quiserem me ver, estou aqui. Até o dia que eu me chamar.
Então eu estou aqui, não estou esses dias. Vai longe. O Marcelo Rodrigues, grande amigo e parceiro de primeira qualidade. Abraço ao meu amigo. Marcelo, eu joguei junto com ele. Apesar da diferença de idade, eu joguei junto com ele. Jogou aonde? No, aqui no São Bento. Ah, aqui no São Bento. Bento. É. Que legal, né? Deixa eu ver. O Marcelo Teto, que apareceu aí, é o pai da minha neta. Ah, tá aparecendo aqui o pessoal aqui, bastante, bastante amigos participando hoje. Também lá do Japão, a Patrícia, mandando um boa noite para o Paraná, direto do Japão. Não sei direito a cidade da Patrícia, mas ela é daqui de Itapetininga e está lá. Esse Paulo Nano é o Paulo Ponta Direita nosso, Paraná? É, o Paulo Ponta Direita. Paulo Terto, Toninho, Gerson, Paraná. Esse foi o time aí de Sorocaba, que ganhou de 3-0 de São Bento em 1970. 70. Verdade. E deixa eu ver aqui, a presidente do CASE aqui do Clube Atlético Sorocabana da Peninga está falando que hoje só tem celebridades aí na nossa live, né? E o Candinho nem falou ainda, né, Candinho? Tá aí o Candinho. Não, mas não vai dar tempo, né? Bom, eu falei para você. Mas deixa para a outra, a gente volta. Verdade. Mas tá bom, mas o Paraná foi um bate-papo legal, você também já vai ter que descansar. E agradeço aí a todo o pessoal aí que participou com a gente, né? Da live. Foi um bate-papo bem descontraído, um negócio bem legal. Desculpa aí o pessoal que fez algumas perguntas, eu não guardei direito na cabeça para o Paraná. Uma delas, o Lázaro Monte, que mandou você lembrar aí que você falou pro Gerson que o Mickey jogava mais que o Gerson, é verdade isso? É verdade. O Gerson falava que lançava, eu falei assim, tinha um que lançava mais do que você. Eu não acredito, eu falei, tem? Aí contei para ele, que o Mickey fazia o lançamento pra gente, a bola só chegava na frente, a bola pedia, me chuta. Esse Mickey é de Sorocaba? É, o Mickey foi que jogou no São Bento, jogou no Ituano. Precisa estar, agora parece que todos os times agora estão precisando de um Mickey, do Gerson, né? Ah, tá doido. Hoje, vou falar para você, Paraná. Eu tava assistindo um videotape de São Paulo e Corinthians, São Paulo, o jogador de São Paulo não ganhava uma dividida, rapaz. Meu Deus. Tá tudo diferente agora o futebol. Ah, tudo porque diferente. Quando eu comecei, eu dava os ingressos, o São Bento dava ingressos para a gente dar para a família. Eu levava para o meu pai, ele colocava embaixo daquele rádio RCA Victor que ele tinha. Aí um dia, eu não sei que eu fui mexer lá no rádio lá e os ingressos lá embaixo. Aí eu falei, pô, pai, eu trago ingresso para o senhor, o senhor viu o jogo, o senhor não vai? Ele falou assim, eu não vou ver perna de pau jogar. É. Mudou muito. Eu falei para ele, eu falei assim, mas o tempo que o senhor jogava, a gente amarrava a bola. Daí ele falou assim, mas vocês não serviam nem para engraxar a chuteira nossa. Vê, naquele tempo ele já falava que ia mudar o futebol. Aquele tempo, hein? É. A Deta Barro é parente sua. Quem é? Andresa? É, colocou só o final dela aqui, então. Minha neta. Sua neta. Neta da minha irmã. Neta da minha, filha da minha irmã. Sobrinha. Sobrinha minha. O filho dela que não quer aparecer aqui. O nosso assessor. Ele corre. Ele correu. Ele não quer que as meninas vejam ele. Tem o Genilson Lima. Sheila, é seu amigo. É amigo nosso. Genilson. Pois é, Paraná. Foi legal o bate-papo. Nós já estamos aí aproximando das 22 horas, né? E eu agradeço aí o
Candinho também, que viabilizou esse bate-papo com o Grande Paraná. Nós já tivemos a oportunidade de conversar com o Paraná aqui na, lá por 2003, 2004, né, Paraná? Faz tempo, né? Paraná faz veio tempo. Aqui. Paraná ainda chutava a bola naquele tempo, né, Paraná? Ainda corria um pouquinho, né? É, então, o Paraná esteve aqui com o Toninho da Caixa, com o Quirino, com o Lázaro Monte. Eu também tive o prazer de estar presente. Então, nós já conhecíamos o Paraná, uma pessoa maravilhosa, dá toda a atenção para a gente, uma pessoa aí que brilhou, né, no futebol, uma carreira brilhante, carreira de sucesso, e não tem orgulho nenhum. É um rapaz super legal. Muito obrigado, Paraná. Muito obrigado, Candinho. A gente vai voltar a conversar aí futuramente. Vamos esperar passar essa pandemia. Aí o Candinho, o Paraná, vem aqui para Itapetininga, aqui no Case, né? Nós vamos fazer um churrasquinho para receber o Paraná aí. A presidente do Case garante, né, Paraná? Nós vamos. Logo, logo aí, você sim. Vai aí sim. Aí dá outro. Daí, não esqueça de chamar o meu médico. O doutor Jabu. Ah, o doutor Jabu. É, que ele fugiu de mim. Aposentou, não atende mais a gente. Ele está mais perto de você do que de nós aí. Ele está em Sorocaba. É, mas então, mas tem alguma coisa aí da Bitininga, ele vai até aí. Tá certo. Já que você falou no Jabu, como é que está o Thales? O Thales faz tempo que nós não vemos o Thales. Bom, eu desde janeiro que eu não vejo o Thales. Eu vi ele antes de começar a pandemia, né? Daí não vê. Então, ele também é daquele do meu grupo, que tem medo de sair na rua, senão o caminhão do catatreco pega a gente. O Thales também então, tem medo. Ele está escondido em casa também. Aí, olha aí. O Thales também tem medo, né? É, nós temos, por isso que nós estamos fazendo essas lives aqui, para nós ficarmos aqui presos aqui e não dá moleza não, né? Porque o vírus está solto por aí. Vamos ver aqui, a Lília está garantindo que vamos ter um churrasquinho no caso em breve. O Marcelo... O Marcelo Tempo... vai levar o grupo dele de pagode. É, ah, é, o Hélio, o doutor Hélio, né? O Hélio também aí, o Santana. É, o Hélio... E o Marcelo também ficou aqui, ó. Ele mandou recado que vai levar o grupo. Então, vamos torcer para que passe logo essa pandemia aí para nós fazermos a nossa festinha aí. Tony Guardinha, boa noite a todos e ao maior repórter do Derac. Repórter do Derac. Valeu, Tony Guardinha. Tamo aí. É, Paraná, mais uma vez, né? Muito obrigado ao Candinho. Em breve nós voltaremos a bater um papo aqui novamente na nossa live para nós ficarmos em casa longe do corona, não é mesmo, Paraná? Muito obrigado, Paraná. Tá, um abração, Cícero, e um abração para todos que entraram aí. E só o pessoal se cuidar por causa dessa pandemia. Tá? Um abração para todos. Valeu, Candinho. Valeu, Cícero. Obrigado. Tchau. Eu que agradeço. Até uma próxima. Tchau, tchau.